gente, parte 4. Eu tava só com um pouco de vida. Sério, tava só com um pouco de vida. Eu tava aqui na camada. Esse aqui no daqui 4 é como o nome do prateleira. Eu quero que eles morram. Quero que eles morram. Aqui tem que precisar uma cena que precisa. Acho que é 4. Eu acho que é melhor. Porque aqui, ó. Aqui, tudo falando. Ela tá bom. Agora bora achar um lobinho. Mas primeiro eu vou limitar minha fogueira. E ali tá o outro. Tem outro. Meu Deus. Primeiro eu vou limitar minha fogueira. Gente, obrigada pelos 1040 seguidores. Sei lá também. É pra eu comer. Aqui também mais um ferro, né? Só um ferro mesmo. Um ferro. Parafuso. Nossa, eu gosto de ferro. Eu gosto de falar ferro. Eu vou precisar de bastante. Amei isso. Eu amei. Ainda bem que eu tô perto da minha fogueira. Eita, tá me dando certo. Uhum. Aí tá dando de cativeiro. Eu tenho medo. Eu quero proteger até minha base. O nome do bicho é ruim. Eu peguei 1, 2, 3, 4, 5 prateleiras. E eu vou comer também. Esse jogo é tudo manipulador, hein? Meu Deus, mas tem que ficar pra cima. Fica boa. Eu vou jogar isso aqui no ar. Oxe, bem na hora que eu saí, amanheceu. Ai, caramba. Eu vou cortar isso aqui, né? Pronto. Pronto. Ah, isso aqui é um ano.
de um pé de coelho. Achei um pé de coelho. Achei um pé de coelho. Meu Deus. Meu Deus. Eu quero um machado bom. Pé de coelho, pé de coelho. Acho que agora não vai vir pé de coelho, não. Sabia que não ia. Não vai comer. Eu vou ser agora. Eu vou colocar uma voadora aqui. Aqui tem um sininho. Pula lá. Linda pela, né? Aqui. Ai, eu tenho esse bicho que me deu fome. Eu tenho uma terra rosa agora. Me mata. Mata pra tu ver. Sai, bicho maligno. Sai, seu bicho maligno. Chutinho, chutinho. Deixa eu ver. Arrasei. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ela é ali mesmo, tá? Não peguei. Mas tudo bem.